Ok, buenos días a todos los participantes. Tenemos el gusto de presentarlo al doctor Bruno Gobato. Él es de Sao Paulo, Brasil, es traumatólogo ortopedista, especialista en cirugía de hombro, pero además con una gran experiencia en aplicaciones 3D en nuestra especialidad. Tiene artículos escritos, ha escrito un capítulo de un libro sobre 3D y ortopedia. Tiene muchas aplicaciones en cuanto a 3D, de tal forma que esta charla nos va a ser muy útil a todos, porque son las nuevas tecnologías y como hablábamos por línea interna hace unos 10 minutos, yo creo que de acá a un tiempo, como dice el doctor Gobato, todos, o en la casa o en el hospital, nosotros los ortopedistas, vamos a tener una impresora o vamos a necesitar una impresora 3D. Por lo tanto, creo que es una tecnología a la cual debemos de abrirnos. Doctor Gobato, gracias por estar con nosotros. Por favor, adelante. Es un placer escucharlo. Gracias, Paul. Primero, gostaria de agradecer pela invitação, por estar acá. Gostaria de pedir desculpas por meu portunhol. Portanto, tentarei hablar despacito para que nós outros possamos entender. Alguns termos, algumas palavras posso misturar com inglês, ou português, ou um portunhol. De novo, gostaria de agradecer, estou muito feliz de estar acá com todos os outros, com todos os nossos irmãos de Latinoamericana. Em todos os nossos slides, nas outras apresentações, vocês têm o meu e-mail e meu WhatsApp personal, e vocês podem ver acá na parte de baixo, em todos os slides, para que nós possamos continuar esta comunicação, trocar umas ideias, colaborar, compartilhar, porque este é o motivo desse webinar, este é o motivo de eu estar acá e dos outros todos estar acá, é compartilhar conhecimento, e esta é acho que é a melhor plataforma que eu vi até hoje de podermos compartilhar esse tipo de ideias. Falo de Brasil, na verdade eu falo de Santa Catarina, é um estado na parte sul de Brasil, muito perto da Argentina, nós outros irmãos argentinos adoram visitar-nos acá em Santa Catarina. Não posso deixar de agradecer Paulo por esta invitação, por este convite, muito obrigado, estou muito, muito feliz de estar acá. Nós outros planejamos alguns minutos. Eu fiz uma pequena modificação, porque no começo nós iríamos falar de planificação e depois impressão 3D. Mas acho que as duas coisas não podem ser diferenciadas. Portanto, nós faremos as duas coisas como um junto. A planificação chegando lá em la impressão 3D. Nós outros podemos parar na planificação e fazer a cirurgia do jeito que nós estamos aprendendo a fazer, ou podemos fazer a planificação e depois uma impressão 3D. Depois teremos uns 10 minutos que nós faremos ao vivo acá, pegaremos um exame, um CT scan, uma tomografia ao vivo, para mostrar passo a passo e mostrar para os outros que em alguns minutos, 5 ou 10 minutos, nós outros podemos ter uma ideia de uma planificação, de uma patologia ortopédica, de uma fratura, o que possamos fazer. Eu sou cirurgião de ombro e cotovelo, portanto, a maioria de meus casos são de ombro e cotovelo, mas para esta apresentação, eu trouxe outros casos, rodilha, cadeira, codo, ombro, mano, para poder trazer para todos vocês uma ampliação deste tipo de conhecimento. Mas temos alguns casos mais específicos para os cirurgiões de ombro e cotovelo que podemos trazer à frente se tivermos um tempinho. E teremos um tempo de discussão, por favor, estou totalmente aberto para discussão, para podermos falar e podermos compartilhar conhecimentos. Então, vamos começar agora com a nossa planificação, com a nossa apresentação. Mostrarei inicialmente um vídeo bem pequenito, bem curto, que nós apresentamos na Academia Americana em 2017, explicando como criar um PSI, é um Patient Specific Instrument, que é um guia para realizar, guia específico para a realização de cirurgias, como fazer nós mesmos, how to create yourself para osteotomia de joelho, joelho é
rodilha, para osteotomia de rodilha. É um vídeo muito rápido, é só para ilustrar, nós outros não vamos ficar aqui, acá nós temos a tomografia, nós abrimos a tomografia num software CAD, e no software CAD, esse é um software que nós usaremos muito, estamos acá planificando uma osteotomia valgizante e planificando como colocar acá a placa para essa osteotomia valgizante. Este é uma rodilha normal, é apenas para demonstrar como nós podemos planificar quantos graus de osteotomia e como criar um guia específico, muito simples, que é este pequeno quadradito que nós fizemos, que vai nos dizer o local exato da osteotomia, que nós podemos ver acá, e o local exato dos parafusos, dos parafusos, e fazemos a osteotomia, e quando nós outros colocamos a placa, a correção é automaticamente atingida, porque nós outros fizemos as perfurações antes da realização da osteotomia. Então, a criação de um guia específico para uma osteotomia de rodilha permite que nós, antes de fazermos a osteotomia, nós outros fazemos a perfuração e quando nós outros colocamos a placa naquelas perfurações, o joelho da rodilha corrige-se automaticamente com a planificação e, neste caso, era uma 10 graus de valgismo de joelho. Acá nós temos o mesmo exemplo, mostrando como uma planificação de uma placa bloqueada de pudu, ou poderia ser uma placa de pudu normal, como outra, como nós outros podemos fazer uma planificação. Este é um exemplo que nós temos, podemos trazer ao vivo para vocês como fazer esse tipo de planificação de uma osteotomia, de uma cirurgia corretiva. Para acá, lembrando que é uma rodilha normal, é apenas para demonstrar como não é tão difícil fazer assim uma planificação em 3D. Este é um exemplo, nós mostramos acá, este é um joelho normal, mas imaginamos que nós devemos fazer uma osteotomia. Acá nós temos os guias, o joelho impresso em impressão 3D, este acá é o guia. Este guia nós podemos ver que tem a direção para a osteotomia e a direção para os parafusos. Nós outros fazemos a perfuração antes de colocar a placa e antes de realizar a osteotomia e antes de realizar a correção. Fazemos as perfurações, fazemos a osteotomia e quando nós outros colocamos a placa nos furos das perfurações que nós fazemos, nós outros automaticamente atingimos a correção de 10 graus, neste caso, que foi a correção que nós decidimos pré-operatoriamente. Este é um exemplo de como podemos fazer uma planificação, podemos ver todos os parafusos, a placa, a posição da placa, a melhor posição do implante. Este é um outro caso, é uma sequela de um paciente com uma fratura articular de rodilha. Nós outros podemos ver no platô, na região medial deste joelho, desta rodilha. Perdão, joelho para mim é rodilha, ok? Acá nós outros pegamos o joelho normal, de rodilha normal, e colocamos por cima do joelho alterado, patológico, para nós outros podemos identificar quais são as patologias ou quais são os defeitos que este joelho tinha. Nós outros podemos ver que é um defeito mais na região posterior, posteromedial do joelho. Neste caso, nós só tínhamos o scan, a tomografia do paciente. Portanto, nós pegamos um scan de um outro paciente normal, com um joelho, uma rodilha normal, tentamos ajustar para que tenhamos uma ideia de quais seriam as possíveis deformidades. Esta é uma técnica muito simples de se fazer, nós outros podemos fazer em alguns minutos, como espelhar, como vamos fazer um mirror de um joelho normal no joelho alterado. E acá decidimos fazer, por exemplo, este ângulo de corte, esta osteotomia, nós outros podemos ver, acá seria o ângulo de corte, e em verde, em green, nós outros podemos ver quando ficaria o joelho com a correção, com a osteotomia feita. Acá nós temos então este joelho para mostrar para vocês este caso. Nós outros podemos ver a deformidade, é uma deformidade complexa, é claro, não é num ponto apenas, mas acá foi
onde nós acreditamos que fosse a melhor posição. Eu acredito que seria muito difícil fazer este tipo de planificação apenas com uma imagem 2D, na fluoroscopia, no raio-x, na imagem 2D, da correta direção da nossa osteotomia, para que fique de forma correta, principalmente na região posterior da rodilha. Acá podemos ver é o plano, e é muito simples, acá é a correção, vou mostrar para vocês como foi lá com a impressão 3D. E acá nós mostramos um guia, um Patient Specific Guide, muito simples, que ajuda-nos a posicionar este quadradito pequeno. Nós outros posicionamos na face anteromedial de tíbia, da perna, e podemos direcionar o local dela osteotomia. E acá nós temos, então, a impressão 3D desta rodilha. Acá podemos ver, então, a deformidade, onde está... nós outros sabemos que nós não conseguiríamos ver esta parte posterior durante a cirurgia. A nossa visão seria apenas na região anterior, mas com esta planificação, com essa possibilidade de ver o modelo, nós outros podemos planejar uma forma mais efetiva o local da osteotomia. Neste caso, eu acredito que a impressão 3D por si só já é muito benéfica. Nós outros não precisamos necessariamente fazer a planificação no computador, porque com uma imagem como essa, nós outros já temos uma ideia de qual é a deformidade e qual seria o nosso planificação durante a cirurgia. Mas acredito que uma ferramenta como essa, a impressão 3D, pode ajudar muito nesses casos em que se tem definido uma cirurgia de correção. Acá nós temos no próximo vídeo, nós outros fizemos a planificação, nós fizemos a impressão com a osteotomia para que nós podemos entender quanto nós outros precisamos levantar de fragmento medial para que possamos ter a correção correta. Então, é muito interessante que nós outros podemos fazer a impressão da deformidade, mas a impressão também de objetivo, de goal, de objetivo, o que nós outros gostaríamos de atingir durante a cirurgia. Acá temos alguns exemplos de cadeira, de quadril, de hip. Quadril, em português, cadeira, perdão para as palavras. Essa aqui é uma paciente que tem uma deformidade, é um paciente de 15 anos que tem uma deformidade em sua cadeira. E nós outros fizemos uma impressão 3D para poder identificar e analisar se faríamos se o cirurgião na cadeira faria, neste caso, uma cirurgia corretiva na sua cadeira ou até mesmo uma prótese, uma substituição desta articulação. Acá nós temos acá um paciente que tem uma sequela de uma artroplastia. Nós outros podemos ver um defeito na região posterior de acetábulo de cadeira. E acá fizemos uma coisa muito interessante e muito simples. Podemos ver que em vermelho, em roxo, nós temos o quadril normal. Em branco, white, nós temos o quadril alterado do mesmo paciente. Acá podemos ver, então, esta deformidade. E uma forma bem simples, nós outros fizemos um mirror, um espelhamento de quadril normal sobre o quadril alterado, para que podamos entender de uma forma, acho, muito simples, quais são as principais deformidades, quais são as principais falhas mecânicas deste quadril. E podemos ver que temos um defeito na parede posterior de acetábulo, e este é o defeito que nós devemos corrigir numa artroplastia. Esta é uma técnica, acho que muito simples, não demanda muito tempo nem muito conhecimento, mas que pode nos dar uma noção interessante do que a gente, como cirurgiões, devemos atingir ou devemos reconstruir. E acá este é o exemplo da impressão 3D deste paciente. Até mesmo com o quadril, com a cadeira em nossas mãos,
nós temos uma certa dificuldade de entender quanto de defeito este paciente tem. Portanto, este conhecimento de espelhar a anatomia normal e a anatomia alterada, acho que traz informações importantes para a nossa cabeça quando pensamos numa planificação. Acá temos um outro exemplo de uma paciente que tem uma displasia de quadril, uma displasia bilateral de quadril, de cadeira. Acá temos a mesma paciente, e este era um caso que nós, para uma substituição, para uma prótese de cadeira, nós outros fizemos para poder facilitar o cirurgião, para que ele possa fazer uma planificação correta, porque este fêmur, este quadril, era muito pequenito. Queríamos saber se havia implantes corretos para que fosse ser feita esta planificação. Acá temos a impressão 3D de quadril em amarelo. Acá, no outro lado, temos o fêmur, próximo ao fêmur. E acá, a impressão 3D. Neste caso, fizemos apenas a impressão 3D para poder fazermos uma planificação. Este tipo de planificação é uma coisa relativamente simples, relativamente rápida. Em alguns minutos, podemos mandar para a nossa impressora 3D e termos, depois de algumas horas, termos este modelo em nossas mãos para realizar a planificação. Este aqui é meu filho, que é meu ajudante, ele com alguns modelos de impressão 3D. Para a cirurgia de cadeira, nós outros podemos fazer também, por exemplo, aqui é um exemplo de realidade aumentada, de HoloLens, durante uma cirurgia de artroscopia de cadeira, para planificação de quanto retirar, quanto fazer a correção de cam e de pincer, que nós outros usamos em alguns casos de artroscopias. Uma coisa que nós podemos fazer, este é um exemplo de uma planificação comercial que faz para ver o impingement, o impacto, impingement de cadeira. E nós outros podemos fazer de uma forma muito simples. Este é um software que eu mostrarei para vocês, chamado Mesh Mixer. Nós pegamos a nossa tomografia e, a partir do momento que nós determinamos o ponto biomecânico de quadril, nós outros podemos fazer manualmente, avaliar possíveis locais de impacto em qualquer articulação. Qualquer articulação, nós outros podemos ter esse tipo de conhecimento para poder avaliar algumas deformidades. Esta é uma coisa que não é tão difícil assim de se fazer e podemos fazer com softwares simples e gratuitos. Este é um exemplo da realidade aumentada para a cirurgia de cadeira, mas não acho que seja o foco da nossa aula. Vou mostrar para vocês uma deformidade de um paciente de ulna, cúbito, uma planificação de uma osteotomia de antebraço. Acá podemos ver, então, uma deformidade. Consolidação viciosa. Consolidação viciosa. Muito graças. Uma consolidação viciosa de uma cúbito. E acá nós outros fizemos um pequeno guia, um patient specific guide, um guia que nos mostra a localização da osteotomia. E estes furitos, acá esses furos, esses orifícios, nós outros já planejamos uma placa que quando fazemos a perfuração antes da osteotomia e quando nós outros botamos a placa, automaticamente a osteotomia é corrigida para o normal, para 0 graus. Nós outros mostraremos acá. Temos os dois antebraços, um normal e o outro alterado. Fizemos o mirror, o espelhamento dos antebraços, e podemos ver acá a deformidade de una. Botamos acá uns círculos para termos uma noção. Planificamos o local de osteotomia e planificamos acá a placa, o implante, que nós planejamos para colocar nesse paciente. Depois disso, com um pequeno quadradito, adaptamos esse pequeno quadradito na una. E este é o guia específico, the patient specific guide, que é o guia que nos mostra o local da osteotomia e o local da posição dos parafusos para que eu não precise, durante a cirurgia, me preocupar com a correta posição.
No momento que eu colocar a placa e os parafusos, acho que rodilhas, sim? Rodilhas, nos orifícios que eu já fiz, a osteotomia, a correção é automaticamente atingida, porque eu planifiquei antes da cirurgia. Acá é um exemplo de uma instabilidade de codo, uma instabilidade posterolateral rotatória, uma instabilidade de codo. Acá podemos ver um paciente, um adolescente, que temos acá, este acá é seu cotovelo. Nós não sabíamos exatamente quais eram as deformidades desse paciente, porque é um caso crônico. Fizemos, então, na impressão 3D e fizemos a redução no computador para tentar identificar quais poderiam ser as deformidades ósseas ou as deformidades ósseas que ocorreram após esta instabilidade rotatória posterolateral. Portanto, acá nós temos a impressão 3D ajudando-nos a identificar que existe uma deslocação, uma subdeslocação, uma subluxação, dislocation of the, uma instabilidade rotatória de codo, e acá fizemos na impressão 3D e a redução em computador para identificar suas possíveis alterações. Acá podemos ver que a una não está corretamente na fossa de olecrino e a cabeça do rádio está subluxada posteriormente. Ok. Acá é um outro caso de codo, um paciente também com uma instabilidade. O paciente, quando tem... Esta acá é a tomografia do paciente. Desculpa pelo trem. E nós fizemos a impressão 3D, neste caso, para tentar entender se este paciente tinha alguma alteração óssea, alguma conformação óssea. E nós ficamos... Entendemos que este paciente não tinha nenhuma alteração óssea, a não ser uma leve alteração na cabeça do rádio, e podemos fazer então apenas uma reconstrução de ligamento de partes moles para este paciente. Este paciente com uma impressão 3D, nós podemos entender que sua anatomia era uma anatomia perfeita, apenas defeito ligamentar. Lembrando que são pacientes jovens com traumas antigos, mas este paciente não tinha uma deformidade tão grande em sua articulação, mas podemos ver que essa articulação não está reduzida. Acá podemos ver um codo, um cúbito varo, um codo varo. Esse paciente tem um codo varo de 20 graus de varo, uma extensão de 15 graus e uma rotação interna de 10 graus. É uma prova de conceito, it's a proof of concept, que nós fazemos para criar um guia específico para a correção desta patologia. Acá temos o cotovelo alterado, a impressão 3D, podemos ver. Acá fizemos a mesma coisa, pegamos o cotovelo normal e o cotovelo alterado, fizemos um mirror, um espelhamento, fizemos a planificação, a quantificação das deformidades e fizemos então o espelhamento dos cotovelos para que possamos determinar o local de defeito e podemos determinar também as outras deformidades, por exemplo, da deformidade de rotação, porque esta é uma deformidade muito difícil de avaliar se nós não temos um parâmetro normal. Acá determinamos o ponto de plano de nossa osteotomia. Estamos acá realizando a osteotomia virtualmente. Acá, a osteotomia para correção de varo, de extensão e de rotação. Acá temos dois fios de K-wire, fio de Kirchner, que é Kirchner pins, né, que usaremos como referência para a nossa cirurgia. Então, desenvolvemos um pequeno guia, um guia específico, como vocês podem ver em roxo. Este acá é o guia que se adapta à parte lateral de húmeros, no codo, e nos mostra a posição onde devemos fazer a osteotomia. E estes dois orifícios acá são do fio de Kirchner. Nós fizemos a planificação de certo modo de que quando acá está os fios de Kirchner e quando estes fios de Kirchner estiverem paralelos, a planificação é correta.
So, quando todos os fios de Kirchner estiverem paralelos durante a cirurgia, teremos lá a planificação, a correção em todos os eixos. Porque se os fios de Kirchner estiverem cá, teremos uma alteração de rotação. Se estiver cá, está correto no varo e valgo. E se estiver olhando cá assim, nós temos uma alteração de extensão e flexão. Portanto, quando todos os fios de Kirchner estiverem totalmente paralelos, nós outros teremos a correção completa desta patologia. Nós outros fazemos também, por exemplo, para cirurgias mais simples, a cirurgia de Latarge, que é uma osteotomia de processo coracoide e a colocação de processo coracoide no rebordo anterior da glenoide. E uma coisa muito interessante que a impressão 3D permite é que nós outros criamos nossos próprios instrumentos. Este aqui é um instrumento que eu desenvolvi de forma simples. Baixei da internet um pequeno alicate, de plástico, um alicate como este, em 3D, e fiz algumas modificações para ser um guia para osteotomia de locoracoide. Acá podemos ver um pequeno alicate que pode ser feito, e acá um guia para colocação de parafusos no rebordo anterior da glenoide, para que possamos poder ter o nosso processo coracoide na posição perfeita com os parafusos, tornilhos totalmente paralelos. Acá mostrei um vídeo deste pequeno guia que nós outros desenvolvemos, e muito simples, não tem nenhuma dificuldade para fazer algo acá. São duas peças que nós outros encaixamos e colocamos acá, este é o coracoide, e agora fazemos a perfuração para que os parafusos sejam na posição correta, em la direção correta. Este é o guia para a glenoide. É muito difícil de filmar dentro de ombro, o espaço é muito pequeno, mas acá podemos entender para que fique na posição perfeita. Portanto, mesmo numa cirurgia simples, como é a cirurgia de Latarge, nós outros podemos fazer uma planificação no computador para que podemos ter nossos tornilhos na melhor posição possível, na posição de paralela, perfeita, para que possamos trazer para nós outros pacientes uma correção perfeita. E podemos fazer instrumentos muito simples, como acá estão vendo, é um quadrado, é um retângulo e um círculo alongado com três sólidos. Nós outros podemos fazer um pequeno instrumento que pode me ajudar na colocação dos parafusos, por exemplo, na cirurgia de Latarge. É um instrumento muito simples, mas que pode ser de grande ajuda. E imaginamos então que hoje CT scan e ressonância MRI são os exames de hoje, mas eu tenho certeza que na nossa área de traumatologia, de ortopedia, a impressão 3D terá o seu espaço para que possamos utilizá-la da melhor forma possível. O nosso objetivo nesta aula foi trazer algumas ideias, alguns casos, para que nós outros possamos entender como funciona a tecnologia, podemos abrir a nossa cabeça para que temos opções que não são tão difíceis assim de se ter. Não é uma coisa tão difícil de ter na impressora. Acá eu estava falando que temos aqui no meu escritório algumas impressoras. E mostraremos para os três agora como fazer para que possamos ter essas tecnologias em nossas mãos. Tentarei mostrar para vocês apenas softwares, apps gratuitos, free, que todos vocês poderão baixar, fazer o download na internet e poder utilizar para fazer suas planificações. Como que funciona o processo? Como que chegamos do exame de CT scan do meu paciente para um modelo 3D, a impressão 3D? Bom, primeiro temos que ter a aquisição da imagem. Para isso temos que ter as imagens em DICOM, the DICOM files. As imagens em DICOM são as imagens que temos nos CDs que nos outros enviam. E hoje temos acesso ao PACS de computador,
podemos ter acesso às imagens em Daikon. Mas a primeira tarefa é ver com sua equipação de tecnologia, sua TI, pessoa de tecnologia, de clínica de radiologia, que disponham a vocês as imagens em Daikon. Um exame de tomografia de ombro em Daikon tem mais ou menos 200, 300 megabytes. São imagens grandes, mas toda tomografia, qualquer any CT scan in the world, we can do, nós podemos fazer uma impressão 3D. Não é necessário ser uma CT 3D. Não é necessário. Qualquer tomografia, qualquer CT scan, podemos fazer uma impressão 3D. Qualquer. Para isso, só precisamos da imagem em Daikon. Todas as tomografias produzem imagens em Daikon. Entretanto, não todas as clínicas de radiologia dão para cirurgião as imagens de Daikon. Esta é uma tarefa que temos que ter com nosso radiologista, com nosso hospital, com nossa clínica de imagem. Mas temos as imagens em Daikon. Agora, o próximo passo é realizar a segmentação. Segmentação é a técnica de pegar os cortes da tomografia e transformar num arquivo, numa imagem 3D. Vou mostrar para vocês. Depois disto, nós outros temos um arquivo 3D, mas este arquivo 3D é um arquivo com toda a anatomia daquela região. Portanto, numa fratura de clavícula, nos interessa apenas a clavícula, não me interessa de ombro. Portanto, temos que fazer uma limpeza, uma separação, pequenos ajustes para mostrar apenas o que nos interessa. O próximo passo é fazer a planificação da cirurgia, se nós outros queremos. Se nós outros não queremos fazer a planificação em nosso computador, vamos direto para impressão 3D, ou vamos para realidade virtual, ou vamos para realidade aumentada. Esse é outro o que eu mostraria para vocês nos próximos slides. Portanto, a imagem, qualquer CT scan, qualquer tomografia, arquivos Daikon. A segmentação é o processo de transformar a CT scan num arquivo 3D. Acá estão os programas que podemos utilizar. Todos estes programas são free, gratuitos. Eu mostrarei para vocês o programa chamado Invesalius. É um programa que temos para Mac e para Windows. Para os usuários de Mac, é um programa que é muito conhecido, é chamado Osirix. Osirix é um Horus. Programa... Horus? Horus se chama... Horus, yes. Osirix é um programa mais conhecido e Horus é uma versão livre de Osirix. Então, este é porque eu estou mostrando aqui o Horus. Horus é uma versão livre de Osirix. Para aqueles que estão mais acostumados a mexer com CTs e scans no passado, conhecem o Osiris, que é ok também. Mas Horus é um aplicativo para Mac, muito simples de usar, muito simples de usar. E tem uma outra alternativa para o Windows, chamado 3D Dim Viewer. Mas nós outros mostraremos o Invesalius. Não é tão simples, mas podemos usar para Mac e Windows, portanto, temos todos vocês podem fazer usar. Como fazemos? Faremos isto ao vivo. Estas são apenas umas imagens. Primeira coisa, deveremos abrir o arquivo, a pasta, folder dos exames, da CT, da tomografia. Importamos essa pasta. Acá temos, então, todos os exames. Esta é uma tomografia de clavícula. Selecionamos o corte axial. Este aqui é o corte axial. E depois clicamos em import, para importar. Este foi o passo número 1. Agora nós vamos para o passo número 2. Se vocês veem aqui, temos passo 1, 2, 3 e 4. 1, load data, tomografia. Número 2 é o passo que estamos aqui. Aqui nós outros decidiremos qual é o tecido que nos interessa. Neste caso, é tecido ósseo.
Então, aqui temos um slider, uma ferramenta que nós vamos clicar aqui para que o osso fique pintado de verde aqui. Isso eu vou mostrar para vocês, é bem simples. Podemos pintar partes moles, podemos pintar pele. Aqui nós temos que escolher qual tecido. No caso aqui, osso. Nós fazemos uma seleção aqui para que temos os ossos pintados. Ok. Próximo passo. Está aqui criado a superfície 3D. Esta aqui é uma fratura de clavícula que nós podemos ver. É simples. Já nós temos apenas que clicar aqui para exportar 3D Surface, exportar a superfície 3D, e cá nós já temos o nosso modelo 3D. Mas se nós olharmos aqui, podemos ver que nós temos aqui as costelas, temos aqui o externo, temos aqui o número proximal, e para este caso, só nos interessa a clavícula. Portanto, faremos aqui uma limpeza num outro software para que podamos ficar apenas com a anatomia que nos interessa. Portanto, abriremos num outro software. Este outro software é chamado de Mesh Mixer, também livre para Mac, para Windows. E aqui abrimos aquele 3D e selecionamos num Select apenas a anatomia que nos interessa. Selecionamos a anatomia que nos interessa e deletamos. Jogamos fora no lixo, no trash, todo o resto que nos não é interessante para que ficarmos apenas com a clavícula. Se nós descendemos fazer a impressão 3D, acabou por aqui. Basta enviar esta imagem para a minha impressora 3D, estamos ok. Mas se nós queremos fazer uma planificação 3D ou criação de um guia para a cirurgia, faremos o próximo passo, que é fazer a planificação da cirurgia. Para planificação de cirurgias, seja osteotomia, fratura, artroplastia, nós temos os softwares das empresas, por exemplo, para ombro Blueprint. Todos outros são cirurgiões de ombro e cotovelo, conhecem Blueprint, é um software de planificação que faz tudo num único software, mas apenas para próteses, para artroplastias, de Tournier, de Wright Tournier, para fazermos uma planificação de uma osteotomia que usaremos K-wires, que usaremos fio de Kitchen, nós outros não temos softwares para isso. Portanto, precisaremos utilizar alguns softwares gratuitos, que não são softwares médicos, mas são softwares de CAD, de engenharia, para que possamos fazer uma planificação. E aqui temos algumas opções. Mesh Mixer é o mesmo software que mostrei a vocês no slide passado. Podemos fazer algumas planificações mais simples no Mesh Mixer. Computadores com Windows 10, tem um software da Microsoft, é um software nativo, um software que vem em todos os Windows 10, chamado 3D Builder, que podemos fazer uma planificação de cirurgia com este software. Este software é como fosse o Paintbrush de minha infância, é o 3D Builder dos ninhos no Windows. Temos algumas opções online e minha escolha de software que eu uso é um software um pouquinho melhor, chamado Rhino. Não é um software livre, eu tenho que pagar, porque é um software de engenharia, mas não acho que seja um software tão caro, mas podemos começar com as opções livres e eu vou mostrar para vocês uma planificação simples utilizando o software Mesh Mixer. Muitas graças. Tengo una pregunta, Bruno. Bruno, oh, tengo una claro. Pregunta. El Rhino que utilizas es el Rhino Ceros, ¿verdad? Es lo mismo. Perfecto. Rhino Ceros. Okay. Este software acá. Este é minha escolha, porque eu acho que é um software que tem uma facilidade maior de utilizar. Estou abrindo aqui o software. Este aqui é uma planificação de uma prótese reversa da Evolutis. Paulo, acho que o Paulo usa esta software. Aqui temos de implante de Evolutis, é uma prótese reversa de Evolutis.
e acá uma planificação de este implante para que possamos fazer depois um guia 3D. Este é o software que eu utilizo. Uma opção gratuita, mas difícil de usar, eu não botei, é um software chamado Blender. Este é um software gratuito de arquivos 3D. É um software difícil de se utilizar, mas alguns cirurgiões ortopédicos o utilizam. Tenho alguns amigos meus que utilizam este software para planificação 3D. É uma opção, mas para mim é uma opção mais avançada. Mas é uma opção muito bela e gratuita, free. Mas eu vou mostrar para vocês agora um jeito mais simples, eu acho, de como começar. De como começar com este tipo de planificação. Vocês podem me interromper para questions, dúvidas, a qualquer momento. Ok? Gracias. Eu vou colocar para vocês um link. Acho que está em um... Vou deixar num link acá. Ok. Este link acá, chamado bit.ly/ombro3D. Vamos colocar maior. Só um minuto para todos poderem ver. Neste link, vocês poderão fazer um download. Só um segundo. Ok. Para quem tem seu smartphone e tem interesse, por favor, tire uma fotografia deste link. Neste link, os outros terão acesso a esta página acá, é este folder, que temos os aplicativos para Mac, aplicativos para Windows, plates and implants, placas para podermos planificar, e algumas tomografias, alguns CT scans que podemos fazer para a planificação. Uma clavícula, um joelho, esqueci, uma artrite de ombro, coluna, spine, e uma punho, uma wrist. Nós vamos abrir, vamos começar agora ao vivo. Eu vou abrir o programa chamado Invesalhos. É um programa gratuito, livre, qualquer um pode baixar. Não é o mais simples, mas acho que é o programa que mais se assemelha com outros programas, inclusive pagos, programas caros, que os outros podem ter em suas instituições. Vamos abrir acá. Como eu falei para vocês, são quatro passos. Passo 1, passo 2, passo 3, passo 4. É simples. Passo 1, vamos abrir a tomografia. Vamos no nosso pasta. Vamos abrir a tomografia de clavícula. Nós outros selecionamos a pasta, a folder. Clicamos em abrir, open. Ele irá importar todos os arquivos da tomografia para dentro desse programa, desse app. E acá temos a tomografia. Podemos analisar a tomografia que nós outros estamos acostumados de avaliar em qualquer programa de tomografia. É um programa de tomografia, como qualquer outro. Nós outros vamos selecionar as imagens axiais. Lembrando, nós temos duas imagens axiais. Nós temos a janela óssea e janela de partes moles. Eu não sei se vocês entenderam, mas nós temos acá. Ventana óssea. Ventana óssea e ventana de partes moles, sim? Partes brandas. Partes brandas. Para 3D, devemos olhar na ventana de partes brandas, não na ventana óssea, que é esta acá. Porque temos a parte óssea mais densa, mais branca. Ok? Vamos selecionar a ventana de partes brandas, clicar em importar, import. E acá nós temos o passo 2. No passo 2, devemos selecionar o tecido que nos interesse.
No caso acá, eu não estou falando de la estrutura, estou falando de tecido. Se nós chegamos para cá, temos todos os tecidos, temos em verde tudo, músculo, osso, mas não temos o pulmão. Se deixamos acá, nós vemos que temos somente a parte cortical de osso. Se nós fazemos para cá, nós teremos apenas, por exemplo, o pulmão e a pele desse paciente. Podemos segmentar uma imagem 3D do pulmão, não é problema. Mas vamos selecionar acá osso. Geralmente, um número em torno de 200, 217. A câmera está ligada. 200, 217. Acá temos, aqui temos a parte óssea pintada, está perfeito. Vamos clicar em criar superfície. Demoraram alguns segundos, 30 segundos mais ou menos, um minuto. E teremos acá, nesta parte de baixo, o arquivo 3D, o arquivo não, a imagem 3D desta segmentação. Acá. Já temos acá, podemos ver que já é uma imagem 3D, nós podemos rotacionar, fazer o que queremos. Ok? Então, já temos isto, está pronto. Basta clicar no passo número 4 e exportar superfície 3D. E vou salvar aqui na nossa mesa, curso Latin American, clavícula. Este é o arquivo que nós acabamos de fazer todos juntos. Perfeito? Está salvo. Eu não preciso mais de invesalhos. Invesalhos não é mais necessário. Mas apenas para mostrar para vocês que nós podemos fazer qualquer tipo de tecido. Por exemplo, se nos interessa fazer um 3D de la pele e de pulmão de paciente, podemos fazer acá. Vamos mudar a cor. A cor e criar acá agora a superfície 3D, por exemplo, de pulmão e de la pele, porque os tecidos são muito parecidos, pulmão e pele. Podemos fazer de diferentes tecidos. Por exemplo, se temos uma tumoração, um cisto, um quisto, podemos tentar fazer o arquivo 3D apenas desse cisto. Se ele tiver um tecido num formato diferente de osso, podemos fazer a imagem 3D, e aqui temos então a pele deste paciente, como podemos ver, e acá acá podemos ver o pulmão desse paciente com sua traqueia, e temos acá então um arquivo 3D, no caso da pele de paciente e de pulmão, ok? Este é para mostrar como não é tão difícil fazer um arquivo 3D quando temos algum tecido, no caso tecido ósseo, ou tecido pulmonar, que é bem diferente de outros tecidos. Quando falamos de músculos, é tudo a mesma coisa. Por exemplo, nós podemos identificar o que é um deltoide, de um peitoral, porque tem a mesma imagem. Mas algumas estruturas são possíveis. Mas isso é só para mostrar para vocês como é possível fazer, por exemplo, outros tecidos com este mesmo técnica. Ok, vamos encerrar este programa. Não nos interessa mais. E acá nós já temos acá então o nosso arquivo 3D em um minuto, dois minutos, acredito. Temos acá o arquivo 3D que podemos visualizar, rotacionar, mexer, dar zoom, ampliar, e temos já um arquivo 3D. Qualquer um de vocês pode fazer isso em sua casa. Este passo é um passo muito rápido, um passo de alguns minutos com arquivos Daikon. Podemos ter essa imagem. Se nós queremos mandar para impressão 3D isto aqui, poderemos mandar agora. Mas não nos interessa numa impressão 3D ter esta parte de trás, não nos interessa na impressão 3D ter o externo, as costelas, a escápula. Neste caso, só nos interessa a clavícula. Portanto, precisaremos retirar, deletar aquilo que não nos interessa. É isto que eu vou mostrar para vocês. Como nós vamos fazer? Nós vamos abrir um aplicativo chamado Mesh Mixer, que eu já mostrei para vocês. Um aplicativo gratuito, Windows, Mac. Bem simples, não tem muitas ícones,
basta clicar em import, não open, é import, de importar. Nós vamos importar nosso arquivo que nós acabamos de fazer. Desktop, clavícula, Latinoamérica, curso clavícula, Latinoamérica. Está importando. Lembrando que este arquivo é um arquivo grande, um arquivo de 100 megabytes. Então, é um pouco pesado de trabalhar. Acá temos o nosso arquivo. Este acá é como se fosse uma fotografia crua. Se queremos tirar uma fotografia bela, uma fotografia bonita, devemos fazer pequenos ajustes no Photoshop para ter uma fotografia bonita. Por exemplo, fazer crop, ajustar pouco a luz, o contraste, o brilho. Acá é a mesma coisa, teremos uma fotografia bruta, teremos que fazer pequenos ajustes para termos uma imagem mais bela. É isto que faremos acá. Temos todos os tecidos ósseos da nossa tomografia. Nós vamos selecionar apenas aquilo que nos interessa. Então, vamos clicar na tecla Select, de selecionar. E agora vou clicar na parte medial da clavícula. Duas vezes, clic. De novo, clic. Na parte lateral, temos agora selecionado o osso que nos interessa. O resto é lixo. Então, vou clicar editar. Edit. E separar. Separate. Vou separar a clavícula de todo o resto que é lixo, que não me interessa. Pronto. Acá temos agora dois arquivos. Arquivo de la clavícula e outro arquivo de lixo. Agora vou deletar acá no lixo, no garbage can, o que não me interessa. E tenho acá la clavícula. Posso salvar agora apenas la clavícula. Vou por aqui, collarbone, LA. E tenho agora apenas la clavícula. Se desejo fazer a impressão 3D, vou abrir meu software de impressão 3D, da minha impressora. Cada impressora tem o seu software de impressão 3D. Puedo imprimir direto de Mesh Mixer? Puedo, mas não recomendo. Mas no caso de ter uma impressão 3D, vocês terão o software de sua impressão 3D. Por exemplo, vou abrir o software de minha impressão 3D, que é este aqui. O slicer, isto é uma coisa que eu não. Cada impressão 3D terá o seu software. Por exemplo, vou abrir aqui para adicionar a clavícula que nós pegamos agora, collarbone LA. Ok, tenho aqui a clavícula. Puedo agora clicar para a imprimir e salvarei num cartão de memória. Estou acá e colocarei em minha impressora 3D e terei esta imagem na impressora 3D. É isto. Em alguns minutos faremos isto. Mas, nós outros podemos fazer mais. Podemos fazer uma planificação. Portanto, vamos voltar para cá, no Mesh Mixer. Temos acá nossa clavícula, certo? Temos acá o fragmento lateral e o fragmento medial. Vamos separar estes fragmentos, porque isto acá o computador não sabe que é fragmento lateral e fragmento lateral. Para ele é uma imagem só, é somente arquivo. Então temos que selecionar novamente, dois cliques e, de novo, separar. Editar, separar, para que separe-se o fragmento medial do fragmento lateral. E cá temos, então, o fragmento lateral e fragmento medial. Se nós queremos fazer uma planificação, por exemplo, este caso é uma fratura, mas se queremos fazer uma planificação, vamos aqui em editar, transformar e vamos fazer o alinhamento desta clavícula. Podemos ver que tem em todos os planos. Este é um caso, uma clavícula não é muito simples de fazer, porque tem que fazer o alinhamento em todos os planos, mas podemos fazer acá o alinhamento quase
Bom, não está perfeito. Vamos trazer para um pouquinho para cá. Um pouquinho para cá. Um pouquinho para cá. E para riba, um pouquinho para riba, por exemplo. Vamos assumir, não está perfeito, mas vamos assumir que cá temos a nossa planificação, ok? Se nós queremos fazer agora a planificação de implante, deveremos importar o nosso implante. Tá? Import. E podemos importar o implante. Temos alguns implantes naquela pasta que nós deixamos para vocês. Está cá. Está pronto para os testes. Só um segundo. Curso 3D. Plates and implants. Temos aqui umas placas de clavícula. Eu prefiro a placa que tenha com os parafusos, que é esta placa aqui, porque eu sei onde está a direção desses parafusos. Ok. Neste caso, a placa está numa escala diferente, está numa escala de centímetros e não de milímetros. Portanto, eu teria que modificar aqui uma coisa. 10 vezes maior? Ok, não tem problema. Eu faço a sua escala para que fique em 10 vezes menor, não é problema. Ok. Now, agora temos lá a escala correta. Transformar, vamos trazer aqui a nossa placa de clavícula para que possamos fazer a planificação. Clavícula não é o melhor do mundo para fazer a planificação, porque é um osso bastante tortuoso, temos que ajustar em todos os planos, mas aqui seria um exemplo de uma planificação, por exemplo, de uma fratura de clavícula. E podemos acá selecionar é o melhor implante para esta cirurgia. Acá vemos que temos uma rotação de fragmento lateral, não está perfeitamente reduzido, mas acredito que vocês puderam ter uma noção, uma ideia de como seria uma planificação, por exemplo, de uma fratura, que é uma coisa que normalmente nós outros não utilizamos para este tipo de fim, mas podemos fazer para ter uma ideia. Acho que esta placa é a placa esquerda e esta é a clavícula. A placa é a placa esquerda e esta é a clavícula direita. Portanto, vamos fazer o seguinte. A placa. Ok. Para cá. Vamos planificar acá. Este é o melhor que consegui com esta planificação. Ok? Temos acá uns bons parafusos. Um, dois, três, quatro, cinco bons parafusos na parte lateral. E temos acá. Vou deixar. Um, dois, três. Três a quatro parafusos na parte medial. Podemos brincar com a posição, com a melhor posição para cá. Mas com este tipo de planificação, nós temos certeza, temos a absoluta certeza, qual o melhor implante. Nem sempre o melhor implante é o ideal, mas temos o melhor implante e a melhor posição para fazer este tipo de cirurgia. E se gostarmos de fazer um guia para esta cirurgia, nós outros podemos fazer aqui também. Eu planejei para vocês mostrar também uma osteotomia corretiva, mas gostaria de saber se tem alguma dúvida, alguma pergunta. Realmente, Bruno, la explicación que has dado ha sido espectacular. Para los que nos gusta esto, está bastante claro. Y hay varias preguntas que están surgiendo. Por ejemplo, tú lo has hecho en el MEX Mixer, pero podrías utilizar el Rhino, el Rhino Sí. Seros. ¿Cuándo utilizas el Rhino? ¿Cuándo utilizas el MEX Mixer? ¿Cómo lo manejas? Yo sé que no lo Para estás haciendo, perdón, perfecto, lo estás haciendo perfecto. ahora por un tema de enseñanza en el MEX Mixer, pero ¿qué ventajas te da hacer Perfecto, en el Rhino Seros? perfecto. Perfecto. No Mesh Mixer, eu tenho que ficar fazendo estas. É mais difícil, porque eu tenho que ficar rotacionando para ver se está no plano correto ou não está. E no Rhino,
eu tenho todos os planos na mesma imagem. É mais fácil. Eu vou mostrar para vocês aqui. Vamos mostrar no Rhino como que é. Vamos começar este mesmo planificação no Rhino. Mas primeiro eu tenho que fazer uma coisa. Preciso exportar a parte lateral e a parte medial. Portanto, vamos export fragmento lateral e vou exportar o fragmento medial. No Rhino é difícil de cortar os fragmentos. Portanto, fragmento medial. Se eu fosse fazer a impressão 3D, eu faria a impressão 3D de fragmento lateral e de fragmento medial, não de tudo. A não ser que é um osso ou uma deformidade, claro. Mas se fosse fazer uma fratura, faria de fragmento medial e de fragmento lateral. Se fosse fazer uma impressão 3D de uma rodilha, faria de tíbia e fêmur, separado, não de junto. Porque o que me interessa é poder analisar em todos os momentos. Não me interessa a rodilha como um todo, me interessa a tíbia, me interessa o fêmur separadamente. Sim? Então, numa rodilha, sugiro que se separe a patela, a tíbia, a fêmur. Neste caso de uma fratura, que se separe o fragmento medial, o fragmento lateral, e que faça a impressão em 3D dos dois fragmentos independentes. É o que eu estou fazendo aqui. Vamos fazer a mesma coisa com o Rhino. Vamos importar. Import. Mesma coisa. Vou importar. Eu não vou importar a clavícula inteira, vou importar os fragmentos. O fragmento lateral. Agora, só utilizas, mientras haces isso, utilizas é uma pergunta do panel. Sim. Utilizas STL ou utilizas OBL? Que formato te gusta mais e por quê? STL, sempre. Sempre STL. Porque STL é o formato de impressão 3D. Okay. Para impressão 3D é STL. Sempre STL. Sim? STL é formato que é muito simples. Você não pode colocar colores no STL, portanto, mas ele é o formato para impressão 3D. Portanto, sempre STL. Vou abrir aqui de novo de fragmento agora o fragmento medial. Aqui, ok. Importei os dois fragmentos. Vamos dar um zoom out. E temos aqui a mesma coisa que temos no... Eu importei já com a redução, ok? Não é o fragmento automático, não é o original, já estava com a redução. Vamos modificar aqui, vamos botar para cá. A vantagem de Rhino, porque tenho todas as de views na mesma tela. Portanto, eu faço aqui, eu posiciono a clavícula no espaço, faço umas rotações para que fique numa posição mais adequada para mim, e é muito mais fácil fazer a redução, porque eu posso modificar em todas as visões. Posso ver de cima, posso ver de arriba, posso ver de lado, posso ver nos três planos automaticamente. Então, este é o motivo, um dos motivos, não o único, de por que usar o Rhino. Porque quando fazemos isso aqui em Mesh Mixer, às vezes temos isso aqui. Então, aqui eu consigo mexer apenas num plano, numa simples plano. Por exemplo, se tenho acho que tem um pouco de rotação a cada fragmento lateral, eu posso fazer esta rotação neste fragmento para que fique na melhor posição possível para que possa fazer a redução, a melhor redução possível. E aqui temos, então, uma redução está aceitável, eu acho, para este painel. E agora podemos fazer a planificação. Vamos importar. Eu vou importar em outra cor. Rhino me permite, mas Mesh Mixer também me permite modificar a color. Vou importar a mesma placa, esta placa aqui. Ela está grande, já sabemos que ela está grande.
tá numa na outra escala, mas não tem problema. Eu só preciso fazer a escala correta, é 0.1, porque está numa escala de centímetros e o modelo está em milímetros. Isso não é um problema. É sempre uma escala de 10. Então, se tem uma coisa errada, a escala é sempre 10. Então, no caso, 0.1. Escalas, hay una pregunta de Judith que nos dice, ¿cuántos milímetros tienen que ser los cortes volumétricos para una impresión ósea? Perfecto. La pregunta perfecta. Na verdade, qualquer milímetros. Quanto menos milímetros, melhor a resolução. Sugerimos corte de 1 para 1.5 milímetros, mas algumas vezes temos ortografia com cortes de 2 milímetros. Não há problema. A resolução da imagem não ficará muito bela, mas não é obrigatório termos uma resolução de 1 milímetro ou 1.5 milímetros. Alguns programas, como Blueprint, de planificação de próteses, somente aceita se a resolução for de 1 milímetro, mas acá qualquer tomografia, ok? Então, temos algumas tomografias mais antigas que têm poucos cortes, as slices, as fatias são muito grossas, teremos uma resolução mais ou menos, mas melhor do que nada. Lembrando, qualquer tomografia. Qualquer. Gracias. Acá temos, então, a planificação, o implante. E eu acho mais fácil o Rhino, porque tem esses comandos prontos. Lembrando que esta é uma placa para a esquerda e essa não na clavícula direita. Então, vamos rotacionar 90... Opa! Mientras vas haciendo eso, es importante, aquí tenemos por lo menos, bueno, en toda Bolivia creo que pasa eso, y seguramente en Latinoamérica, tenemos resonadores de cuatro cortes, de 16, de 32, en general creo que el de 16 es lo que más hay junto con los de 64, en el hospital tenemos uno de 128 cortes. 128. Nosotros acá, esta acá, una tomografía, yo acho que de 64, no tengo certeza. Mas não se preocupe se tem um aparelho de tomografia de CT scan não muito bom. Você conseguirá fazer igual. Okay. Não ficará perfeito de o osso. Por exemplo, a clavícula é um osso que é o scan. Se tiver um corte muito grosso, 2 ou 3 cortes já dá a clavícula inteira, mas se for, por exemplo, um húmero, é um osso muito grande, então não tem muito problema. E acá temos a planificação, ficou melhor, acá podemos ver, sim, temos a planificação de placa, tornilhos está correto, Paulo? Tornilhos? Sim, tornilho, sim, é cruz, tornilho, perfeito. Cruz, tornilhos, acá temos, podemos ver então que temos a planificação da placa, com os tornilhos. Eu vou mostrar para vocês, de uma forma muito rápida, como eu poderia fazer um guia específico, um patient-specific guide para esta cirurgia. Sim? Okay. Vou mostrar uma guia específica para a cirurgia. Para a cirurgia. No, eu sei que não é para específico para fraturas, para trauma, nós outros não utilizamos, mas como estamos aqui com um caso simples, vou mostrar para vocês que não é uma coisa tão difícil aqui. Para o guia específico, nós outros nos interessa apenas os tornilhos, sim? A placa não me é interessante, então vou deletar a placa. Temos acá os tornilhos. Para um guia de fratura, nós teremos que ter um guia para fragmento lateral e um guia para fragmento medial. Teremos que fazer 2 guias. No caso, vamos primeiro fazer um guia apenas. Acá é o que eu planejei, está planejado. Vou me preocupar apenas com o fragmento lateral, ok? Temos acá 5 parafusos. Vamos utilizar esses 2 parafusos acá como referência, como nossa referência para guia. Eu vou mostrar uma forma mais simples de fazer o guia, que é com um simples box, um simples quadrado. Tem nas formas mais belas de fazer, mas vamos utilizar um simples quadradito acá. Vamos desenhar esse quadradito acá. Vamos posicionar esse quadradito em sítio da fratura.
vamos pensar quais são as melhores opções para que este seja posicionado, pensando nas partes brandas e tal, mas vamos achar que acá está correto. Ok, vou selecionar meu quadradito, vou selecionar, eu consigo fazer isso em Mesh Mixer também. Opção Mesh, Mesh Boolean, esta é uma operação para qualquer software CAD. Qualquer software CAD, engenheiros fazem isso todas as horas, ok? Qualquer software CAD. A operação é chamada de diferença. Okay? Vou fazer um molde, uma diferença do quadrado com a minha anatomia. Então, vou clicar na diferença e vou selecionar a anatomia que me interessa fazer a diferença. No caso, é a clavícula. E posso selecionar também os tornilhos, acá. Os dois tornilhos laterais. Vou clicar Enter. E acá, isto aqui é lixo. E podemos ver acá que nós já temos acá um guia. Vocês podem ver. Vou rotacionar. É um guia. Acá, que se encaixa no fragmento lateral. E me diz exatamente a posição dos dois tornilhos laterais. Compreendes? Sim, perfeito. Sim, está perfeito. Acá temos o guia acá. Vamos voltar atrás. Ctrl Z. Que para una fractura no es necesario, pero por ejemplo, para una ¿cómo se llama? Pseudoartrosis, una fractura mal consolidada, es genial. Na osteotomia, é melhor para a osteotomia, é claro. É apenas um exemplo que estamos acá pronto, no, mas... Perfeito, para aclarar a todos os participantes, para aclararles. Acá temos o guia que nós criamos, este guia acá. Este guia serve para fragmento lateral. Faremos a mesma coisa para o fragmento medial. E o que acontece? Durante a nossa cirurgia, nós encontraremos uma fratura separada, sim? E quando nós colocaremos o nosso guia acá, fazemos a perfuração de dois parafusos, um parafuso acá, um parafuso acá. E mesma coisa no fragmento medial. Colocaremos um guia acá, por exemplo, acá. Outro guia teremos que fazer, um guia específico, claro, né? Mas um guia acá e faremos a perfuração deste parafuso e deste parafuso. E quando nós colocarmos a placa, em cima destes parafusos, a fratura automaticamente vai se alinhar. Porque eu já fiz a perfuração na posição exata. A placa será posicionada na posição correta, não ficará torta, e a redução acontecerá automaticamente. Eu só preciso ter certeza que este parafuso, quinto, sexto parafuso, alinhar com o orifício que eu fiz durante a cirurgia. Isto para fratura é mais difícil de entender, mas outros conseguimos entender, por exemplo, numa planificação de uma osteotomia de joelho. E não é muito simples de conceber isto, que temos que mudar um pouco nosso paradigma, mas isto acontecerá. É claro que numa fratura de clavícula, a redução tem que ser perfeita, a redução anatômica. Portanto, nossa redução no computador não é anatômica, mas esta técnica me ajuda muito para que eu tenha certeza da posição correta da placa, e depois faço a redução automaticamente, a clavícula automaticamente se reduz. Eu não preciso me preocupar com o sítio de fratura, eu só preciso me preocupar posicionar o tornilho no orifício que eu já fiz. Esta é minha preocupação. Quando estes dois tornilhos mediais e laterais estiverem na posição da placa, a fratura automaticamente estará reduzida, ok? Exatamente. Depois eu já preciso fazer uns pequenos ajustes, eu solto um pouquinho os tornilhos para que faça os ajustes de redução anatômica e depois faço a colocação dos outros tornilhos. Geralmente, eu escolho os parafusos corticais e não os parafusos bloqueados para fazer as perfurações de guia. E depois faço o lock nos parafusos bloqueados. Fantástico. Bruno, Nicolás Peña nos pergunta se tens alguma experiência com o 3D Slicer. Que opinas dessa? Que vantagens sobre o Invisélio, se é que há alguma?
Tenho 3D Slicer, não tenho instalado acá. 3D Slicer é uma bela opção também para transformação de arquivos 3D, de tomografia para arquivos 3D. É livre, free, para Mac, Windows. Mas eu acho pouquinho mais difícil de usar que Invisalios. Acho que Invisalios é mais simples. Mas 3D Slicer é mais completo, tem mais opções. Você pode fazer crop das imagens, tem outras opções avançadas, mas acho software, ele tem uma opção de region growing, que por exemplo, você tem tumor, tumor, câncer, você pode selecionar uma parte e tem uma inteligência artificial que tenta selecionar aqueles tecidos para que você possa fazer 3D daquela parte de tecidos. Tem algumas ferramentas que são interessantes, mas minha opinião é muitas ferramentas. Na Cano Indivisalios é 1, 2, 3, 4, solo. É isso que precisa, 1, 2, 3, 4, e tens já o arquivo 3D para trabalhar. Mas é uma bela pergunta. Muitos colegas cirurgianos, ortopédicos, que usam arquivos 3D, utilizam o 3D Slicer. Sim, para casos mais complexos poderia ser uma opção boa, pero de todas formas é boa a opção, mas para casos mais complexos é mais útil. Creo que esa es la Acho opção. Que para começar, para Invisalios, é uma opção mais simples. Ok, muito obrigado. Paulo, você me perguntaste uma vez, tem um software que pode fazer tudo? Tem, mas não tem, ok? É como nas outras empresas de material. Tem, por exemplo, Artex. Artex tem placas, tem próteses, tem tudo. Mas eu uso Artex para uma coisa, eu uso Tornier para outra coisa, eu uso Synthes para outra coisa. Eu acho que acá é a mesma. Nós temos algumas aplicações que têm tudo, mas acho que é mais simples utilizar 3 softwares diferentes, é mais rápido, por incrível que pareça, do que usar 3 softwares diferentes, do que usar uma mesma software para tudo. É possível, mas eu realmente, hoje não recomendo. Muy bien, entonces en resumen, los 3 softwares que utilizaría sería Invisalios para hacer la transformación de una tomografía DICOM a una imagen 3D. Tú haces, limpias la imagen con el Max Mixer, sacas la basura. Perfecto, es muy, muy rápido hacer esta limpieza, cosa de 2 o 3 minutos, 4 minutos, hacer una limpieza simple. Ok, estás pronto para impresión 3D. Exactamente. Y un tercer paso que tal vez incluso lo utilices para dibujar, y eso es algo que tú haces, y de hecho lo hemos estado haciendo con tus guías, para dibujar implantes que, por ejemplo, no hayan, puedes utilizar el Rhinoceros y al mismo tiempo te sirve para hacer la planificación. ¿Estamos de acuerdo? Y para impresión utilizas la nativa que viene con la impresora, ¿cierto? Con la impresora. Con su impresora, cada impresora tiene su... Por ejemplo, Horus es un software de Mac, usuarios de Mac. É um software muito simples. Vou mostrar bem rápido acá. Eu importei uma tonografia. Vou abrir acá. Personalmente uso essa. Horus me gusta a mim muito. Sim, é muito simples. Horus. Acá tem uma tomografia. Esta é uma tomografia difícil porque é uma tomografia pós-operatória. Uma tomografia de cirurgia. Uma coisa interessante, vou mostrar para vocês. Esta acá é uma tomografia de uma prótese. Ok. É muito difícil fazer uma impressão 3D quando temos metal, ok? Isso é fato. É difícil para vocês, é difícil para mim, é difícil para todo mundo. Mas é muito fácil termos uma imagem 3D somente de metal. Abri aqui no Horus, vou clicar aqui neste ícone aqui de 2D, 3D, 3D Surface Rendering. Acá posso selecionar a mesma número que usei no Invisalios, mas no Invisalios eu consigo ver o que tecido que eu estou selecionando. Acá eu tenho que saber. No caso aqui, o osso é 200, mas eu não vou usar osso, vou usar metal.
Vamos selecionar aqui 2000. 2000 é para metal. E fazemos acá, podemos ver nesta prótese. Acá é uma prótese reversa de Tournier. Temos uma boa ideia de como é esta prótese. Esta tomografia não é muito boa. Acho que é uma tomografia de 16 canais apenas, pela qualidade da imagem. Mas Oros é software muito fácil de ser utilizado. Podemos fazer, deixa eu colocar acá 200. Temos acá o tecido ósseo, mas como temos acá um implante, é muito difícil de fazer um arquivo 3D de implantes. Portanto, para vocês, não selecione para os seus primeiros casos tomografias com implantes, com placas. Pegue tomografias sem implantes, porque é muito difícil trabalhar com artefato no 3D. Mas o Horus é muito simples de fazer. Vamos importar acá a mesma tomografia de clavícula, mesma tomografia de invesários. Estou importando acá a tomografia, esta acá. Ok. Vamos selecionar o axial, partes brandas. Dois cliques. Ok. Ícone aqui em cima, 3D, 2D, 3D surface. Número para osso, 200. Eu sei de que 200, porque uso invesários, eu sei quanto que é o número. E temos acá o modelo 3D de Horus. Podemos trabalhar acá. E para exportar, export 3D, aqui no canto superior direito, STL, sempre, always, always STL, STL, always, always, always STL. E podemos ter nossa clavícula Horus. E está pronto, só preciso disto. Isto é um passo muito, muito rápido. Tchau, Horus, não te quero mais. Ok. Bueno, acá hay un par de preguntas muy interesantes. Nos dicen, primero, ¿qué material utilizas para impresión? PLA es uno de ellos, seguramente. Si utilizas PIC o si utilizas otro tipo de material, por el tema de biocompatibilidad, para luego esterilizarlos. Y una guía, por ejemplo, que tú has impreso, ¿en qué material lo has hecho y cómo lo esterilizas? Acá creo que disponemos del óxido de etileno. Hay obviamente autoclave en todo lugar. ¿Qué sugieres para esto? Deixa eu pegar aquí una guía. Solo un momento. Para modelos 3D, para planificação, uso o PLA. Porque é um plástico fácil, é barato de utilizar, é um plástico seguro. Nós não estamos falando de biocompatibilidade por enquanto, mas é um plástico seguro, mas tem nenhum problema, não aguenta autoclave. Portanto, se eu utilizar óxido nitroso, não tem problema, mas não autoclave. Muitos cirurgianos têm medo de ter, não têm certeza se o modelo está corretamente esterilizado e tal. Eu entendo. Uma coisa que muitas vezes pode ajudar, se você não tem como fazer um óxido nitroso, você pode pegar este modelo acá, fazer sua impressão 3D no seu escritório, analisar, planificar e colocar na sua sala de cirurgia. E quando se você precisar avaliar o modelo no guia, você pede para sua enfermeira, para sua ajudante, esperar o guia, você pode olhar. Da mesma forma que você olha uma imagem no computador, na IOX, é uma opção que pode ajudar você sem nenhum risco de contaminação, risco biológico. Isto é uma sugestão para aqueles hospitais que são mais rígidos e tal, e você não tem muita certeza se tem risco de contaminação, se está corretamente esterilizado. Eu não vejo problema. Eu tenho na minha sala, avalio antes da cirurgia. Se eu tenho alguma dúvida, minha enfermeira pega,
mostra para mim. Eu posso colocar num saco plástico e manipular durante a cirurgia. É claro que não é a opção. Eu boto na oxonitrose e utilizo em minhas cirurgias. Eu utilizo muito o plástico ABS, mas é porque é um plástico que tem um pouquinho mais de resistência ao calor, mas não é o ideal para biocompatibilidade. Outra opção é PETG, é o mesmo plástico de garrafas de Coca-Cola, PETG. É uma boa uma opção, mas hoje eu utilizo para modelos e para guias resina. Resin-based printers, porque eles aguentam autoclave. Eu não tenho óxido nitroso na minha cidade, eu tenho que mandar para outra cidade. Então, esta em resina, eu consigo fazer na autoclave, e sacar uma glenoid, é transparente, e acá um guia para, neste caso, é um guia para prótese reversa de ombro, não é desta prótese. Estes são uns exemplos. Eu tenho acá outros guias. É muito difícil de essa pergunta de biocompatibilidade. Hoje não tem nenhum material que seja 100% FDA approved. Ainda é uma situação nebulosa. Sim. Mas uma coisa que eu gostaria de trazer para vocês é que isto não é um implante, isto é um instrumento, ok? Exatamente. Isto é um instrumento como é este alicate, que eu poderia utilizar esse alicate na minha cirurgia, poderia mandar esterilizar, eu utilizar na minha cirurgia, sim, poderia. Claro, não vou fazer isto, mas tenho certeza que tem cirurgiões que têm suas caixas de instrumentos e tal. É um instrumento, não é um implante. Portanto, a segurança é tão grande quanto fazer uma esterilização de um alicate. Entre parênteses, ok? Ok. Mas, em todo caso, é dizer, se tu usas PLA, que é o material mais barato, mais comum, puedes fazer o óxido de etileno, que muitos hospitais têm. Pero si alguien necesitas en resina, si es que vas a utilizar el óxido etileno, ¿verdad? En un autoclave sí. No se puede. No se puede. Ahora, una dica, Sonia Paulo, si fuese imprimir para utilizar en cirugía, tiene que imprimir 100% dense, 100% okay. Plastic. 100% plástico, 100% densidad de plástico. Perfeito. Sim. Eu não imprimo 100% plástico, porque eu imprimo em 15%, 15% plástico. Não preciso, mas para okay. ter mais segurança, para cá não ter espaços mortos. Agora, falando de tua experiência, tu has tenido alguma infecção? Ojo, estamos aclarando que não são implantes que se vão a quedar em el cuerpo, sino solamente é uma guia, como um alicate, como tu decías, lo utilizamos 5 ou 10 minutos e luego se desecha. Não entra al cuerpo. ¿Has tenido algún problema con infección, algo así? Ningún, ningún. Claro que no tengo, yo no tengo 1000 casos, 100 cases, 1000 cases. Yo tengo unos 40, 50 casos de uso de guías. Cuando falo impresión 3D un poco más, pero de guías para fracturas, para 40, 50 casos. Yo no tengo nenhuma infecção, nenhuma retirada de implante que eu me lembre. E em próteses, Bruno, que é quando mais medo nos dá? Sim. Eu tenho poucas próteses, infelizmente. Eu moro numa cidade pequenita, uma cidade de 100 mil habitantes. Eu faço 3 ou 4 próteses por ano. Eu não tenho um volume de próteses, mas as próteses que eu fiz até agora, eu não tenho nenhuma infecção, nenhum paciente precisou voltar ao centro cirúrgico para uma limpeza, para nada. Mas isto não é ciência. Ciência é somente
a opinião de uma de um especialista, mas não é ciência, nível, portanto não. Nível 5 de evidência. Nível 5 de evidência, sim. Ok, muito bem. Hoje, okay. Eu não me preocupo com eu, Bruno, só falo por mim, eu não me preocupo com isto. Eu não posso garantir para que se pode usar na tua cirurgia. Eu uso na minha cirurgia e eu não tenho problema. Mas eu não posso falar, use na sua cirurgia que não tem problema. É tua experiência. Ok, Bruno. Muy bien. Realmente creo que ha sido un webinar fantástico. Yo lo he disfrutado mucho. No sé si tiene alguna pregunta el resto del panel. Amara. Sí. Profesor Gobato, for the new surgeon in the 3D printing, is there a program or training to get started in surgical planning? Sí. Yo até tengo unos vídeos, no meu canal do YouTube, con algunas informaciones. Yo tengo un programa de curso que yo tengo que, dos cursos que pueden ser feitos online. Udemy. Yo tengo que botar ele gratuito. Posso até fazer ele agora, porque yo no tengo ninguna... Perdón, Bruno, ¿podrás hacer tu pregunta también en español para que la gente entienda? Ah, disculpa. Sí, para las personas que son nuevas en cirugía en 3D, ¿hay algún programa de entrenamiento para iniciarnos en cirugía en 3D, en planificación e impresión 3D? Yo conozco dos programas online. Un de ellos es un curso en Udemy llamado Ortomesh 3D. Este é um curso que usa o aplicativo Blender. É um amigo de Anastasios, acho que ele é da Grécia, em inglês. Mas acho muito fantástico o que ele consegue fazer com Blender. Para mim, é um pouco mais avançado do que este curso, mas é uma ideia interessante. Eu tenho um curso no Udemy também, Medicine 3D, não está em inglês, não está 100% formatado. Este aqui é o curso 3D for Medicine and Orthopedic Surgery. Nós temos aqui muitos vídeos. Eu tenho que mudar, está em inglês, tem explicando como fazer a transformação, vários vídeos explicando passo a passo como fazer planificação, guias específicos, são mais de 35 vídeos. Eu vou colocar aqui como gratuito, não acho que estar como gratuito até agora, mas prometo fazer assim que acabarmos o webinar, transformá-lo em um curso gratuito. Muchas gracias, Bruno. Gracias. La Amara te obligó a hacer eso. No. É uma coisa que faz. Bueno. Algo que já deveria ter feito. A propósito de esto, voy a decir, Bruno, yo he estado con él escribiéndole, incluso muchas veces de noche y todo por este tema del 3D que a mí me apasiona. Realmente Bruno tiene una disposición increíble para enseñarte y para brindar sus conocimientos sin ningún egoísmo, así que él ha puesto su correo. Realmente si a alguien le interesa este tema, que veo que hay mucha gente interesada, pues pueden, yo creo, me tomo la libertad de decirte que Bruno te va a responder porque lo ha hecho conmigo. Sí, y te agradezco mucho por eso. Paulo, é um prazer estar aqui. A Namara já conheço de outras oportunidades. E lembrando que este tipo de tecnologia que nós outros mostramos é o começo para as outras tecnologias. Por exemplo, realidade aumentada, realidade virtual. Tudo começa pegando o arquivo da sua tomografia, planificando e de device que nós outros vamos escolher, pode ser a impressão 3D,
mas pode ser um óculos de realidade aumentada, que nós outros vamos, estamos também trabalhando. Ana Mara e Paulo também estão num grupo de realidade aumentada, que podemos para cirurgia de ombro e codo. Portanto, qualquer nova tecnologia que podemos utilizar começará com este conhecimento básico. E uma coisa é importante. Quando nós outros fazemos uma planificação no computador, é necessário que seja um cirurgião que faça isso. Nós outros não podemos achar que um técnico saberá a melhor implante ou a melhor posição de implante. É tua responsabilidade, não é responsabilidade de um software. Isto é o começo da cirurgia. Portanto, é um tipo de conhecimento que eu sei que não deveria ser nossa função fazer tudo isso. Eu sei que não deveria ser, deveria ter uma automatização, é claro, mas parte deste processo tem que ser nossa responsabilidade, porque principalmente na planificação, porque é uma decisão do cirurgião, não é um técnico, não é um engenheiro que tem que decidir qual é o melhor implante e qual a melhor posição de dos tornilhos. É você, não é o computador, não é. Portanto, uma parte desta planificação sempre terá que ser nossa responsabilidade. Isto é importante, nós sabemos. Te comento algo sobre o que acabas de dizer. Que é o que estamos fazendo nós, e creio que também se pode traspolar. En el caso, trabajamos con Amar en la misma clínica, el técnico y está aquí con nosotros, además un amigo que está en otra ciudad, Ricardo. Hola Ricardo, ¿estás por ahí? Con Ricardo, bueno, nos hemos ido al aparato, a la tomografía 3D, tenemos unos 128 cortes acá en la clínica, y el técnico nos prepara el mismo software del tomógrafo, y que seguramente, esto lo comento para que tal vez la otra gente lo pueda hacer, nos ahorramos un paso, porque el técnico de tomografía ya nos pasa las imágenes en formato STL. Perfecto. Entonces, Ricardo, creo que lo que tú dices, la responsabilidad de él es entregar imágenes, a nosotros nos da un CD con el formato STL, y eso pueden hacer con todos los técnicos. El tomógrafo, el computador del tomógrafo, tiene la posibilidad de grabarte en STL. ¿Qué hacemos? Lo jalamos, los da en CD en STL, y nosotros ya en NextMixer, y en el otro programa Rhinos ahora, estamos empezando ya a manipularlos. Es decir, perfecto, tenemos un paso hecho que nos, perfecto, ayuda mucho por el tiempo y todo. Y creo, vale, que es como recomendación para todos. Perfecto, perfecto. Todos los... ahora que tiré mi share screen aquí, yo sé que tienen algunas preguntas. Puedo hacer directamente para mí. Para mim, diretamente no WhatsApp, não problema nenhum. Tem uma pergunta de implantes definitivos em impressora 3D. Tecnicamente falando, é muito simples fazer um implante definitivo. Eu tenho alguns casos que eu planejei, fiz uma planificação de um implante definitivo. Claro que não fiz o implante, mas é muito simples com este tipo de conhecimento. Nós outros fazemos uma planificação de um implante definitivo. O problema é regulação, é FDA, é um outro problema que não está, nós não temos o conhecimento para passar, mas diria para vocês que, do ponto de vista técnico, de desenvolvimento, de desenho de implantes específicos, é um conhecimento que é um pouquinho a mais do que eu mostrei para vocês hoje. Ok, acho que com mais duas aulas, mais dois webinars, vocês todos estão desenhando seus próprios implantes. Mas ter seus implantes para utilizar é outra história, porque não depende de nós, depende da manufatura, depende de outras regulações. Mas desenhar implantes definitivos é muito simples mesmo. Muy simple, exacto. No sé si Víctor tienes alguna pregunta, Kevin, está por ahí, Ricardo, alguna más, una pregunta. El panel creo doctor que... Doctor Lobato, ¿tiene algún banco de implantes en 3D? Que você la respuesta es galera. No. Yo tengo grande dificultad de conseguir estos archivos en 3D. Yo no entiendo por qué.
todas as empresas deveriam nos dar, como nos davam as sheets, as placas de planificação, deveriam nos dar, porque hoje, mas é muito difícil conseguir com estas empresas. Eu não sei porquê, porque eles acham que nós outros vamos copiar. Eu não entendo porquê, porque eu copio a hora que eu quiser mesmo. É muito simples copiar esses implantes. É muito simples desenhar esses implantes. É, mas nesta pasta que eu compartilhei com vocês, eu tenho alguns implantes. Eu tenho um compromisso com o Paulo de colocar mais implantes. São os que eu encontrei, mas eu tenho mais alguns implantes para colocar naquela pasta. E nesta pasta temos alguns implantes para... Deixa eu mostrar aqui. Não está na tela. Só um segundo. Mientras vas haciendo eso, Bruno, te voy a completar lo que dices, porque yo ya he estado revisando este tema. Bueno, hay en YouTube, Bruno tiene un par de videos de cómo hacer diseñar una placa, un implante, y realmente son videos de 10, 11 minutos y 18 minutos en el que muestra una clavícula y muestra una prótesis reversa. Es muy sencillo hacerlo con el Rhinos, realmente sencillo. Si lo ven en el video, van a poder hacer sus propios implantes. ¿Es cierto esto, verdad, Bruno? Sí, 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 es verdad. Hacer una placa específica, hacer hasta mismo un implante específico. Acá tenemos los implantes. Esta acá es un base plate de una reversa de la Exatec. Es perfecto, es pronto. Tenemos placas de clavícula diseñadas. Acá el implante de Evolutis. Una placa de húmero proximal, que es una placa bloqueada, apenas con los parafusos que uso para planificação, na placa de tíbia proximal. Vocês veem que eu faço os tornilhos para adiante e para trás, porque para mim, quando eu vou fazer um guia, o que importa é a parte de trás do tornilho, a direção da perfuração. Eu sei que este aqui é o tornilho, mas o que me importa não é o tornilho, e sim a direção. Por isso, quando eu desenho um implante, eu faço esses tornilhos saindo do implante, porque esta é a direção que eu vou usar para fazer um guia. Ok? Este é o motivo por qual... Isso está em enlace que mandou Bruno. Sim, está lá. Está todo, podem descargá-lo. Perfeito. Está hasta os programas, já. De hecho, perfeito. Acá temos os programas para Mac, Mesh Sim. Mixer, o Horus, o Invesalius, o Rhino, mas eu não posso comentar, está gravando. Temos acá os programas para Windows, as tomografias para você treinarem, e acá temos alguns implantes. E o curso com os vídeos está gratuito, já acabei de ver, já estava gratuito. Pode ver no Udemy, Udemy 3D for Medicine. Ok, muchas gracias. 3D. Realmente, 3D. Creo que nos has dado todo lo que uno necesita para empezar a hacer planificación. Tienes los programas, tenemos los modelos, hay videos en YouTube, han visto la charla. El webinar va a estar en YouTube también. Si tú no Perfecto. Tienes problema, lo vamos a subir, Bruno. Y de tal forma que la gente que quiere empezar, porque esa era la idea, que la gente empiece, no sea algo teórico en el que te muestren cómo hacerlo, pero no sepas cómo hacerlo. Ahora creo que puedes hacerlo, realmente es interés de cada uno. Te agradecemos mucho por esto, Bruno. No sé si tienes algo más que decirnos, alguna pregunta. Tengo una pregunta más. Sí, sí. ¿Tiene algún riesgo de lazos que pueden saltar del uso de las guías durante la cirugía? É melhor ocupar resina ou PLA nesse sentido? Boa pergunta. Sim. Uma coisa que eu faço hoje, quando faço um guia, eu faço um orifício um pouquinho maior para colocar uma camisa. Você sabe a camisa? Sim. O protetor de locket plate. De la guia. La guia. Isso. Hoje eu não faço do diâmetro da broca, e sim do diâmetro de guia da placa bloqueada,
portanto, coloco o guia e depois coloco a camisa, o protetor, é um protetor de ferro, de aço. Mas muitas vezes dá para utilizar direto o implante. Temos alguns debris. O que eu faço quando é direto o guia? Eu utilizo uma broca antes, faço umas perfurações no guia antes da cirurgia, estéril. Depois uso uma outra broca para fazer a perfuração. Temos alguns pequenitos debris, isto acontece. Eu não tinha até hoje problema com isto, ok? E lembrando que o guia é muito simples e muito rápido. Bota no guia, faça a perfuração, limpa e lixo, trash. Okay. É apenas para... E umas coisas que é interessante, muitas vezes, eu sei, nós estamos na hora, mas... Deixa eu mostrar, eu não tenho aqui. Mas muitas vezes, por exemplo, eu faço a impressão 3D. Por exemplo, eu acho que eu tenho aqui isso. Um tip. Fazer a impressão 3D com o orifício. Aqui é uma glenoid, essa aqui é em resina. Eu fiz a planificação e fiz a impressão 3D com o orifício. Pronto. Aqui eu sei a direção que eu tenho que fazer a cirurgia. Por exemplo, durante na minha cirurgia, se eu tenho medo de utilizar na minha cirurgia, minha enfermeira pega esta impressão 3D, eu já fiz a impressão com o orifício, portanto, ela pode me mostrar, eu sei onde é o ponto de entrada, eu peço para ela colocar um field Kitchener e eu sei a direção exata que eu preciso. Esta aqui é uma paciente que tem uma retroversão importante da glenoide, portanto, a posição correta de implante seria aqui, mas se eu fosse colocar na posição anatômica, seria algo como aqui, ficaria um 20, 30 degraus diferente. Então, fazer a impressão 3D com a planificação é um tip muito interessante. Perfecto, pero te da lo mismo resina o PLA en este caso para no dejar debris. No, okay. Mismo. Muy bien. ¿Alguna otra pregunta? Sí. Você ocupa o PLA e também ocupa a resina. Então, você tem diferentes tipos de impressora 3D. Quais modelos você pode aconselhar para a audiência? Para começar, impressão 3D de filamento, PLA. A impressão 3D que eu recomendo para cirurgiões em geral, é uma impressora barata chinesa chamada Ender 3. Ender 3. Ela faz 20 por 20 centímetros. É perfeito. Para cirurgiões de cadeira, ou de coluna, uma impressora chamada CR10, porque é maior. Ok? Mas para nós outros, com todos... Una impresora que cuesta $250. Sí, acá cuesta 300 la Vender 3. 200 y 300 dólares. Sí, exactamente. Es una buena impresora. ¿Y con la resina? ¿Para resina? Para resina, yo tengo acá dos impresoras. Déjame mostrar, para que sea bien simples. Ricardo, ¿estás ahí? ¿Tienes alguna pregunta, Ricardo? Ricardo está en Trinidad y es experto en tema de impresión 3D. Esta acá una impresora de resina, ela es chiquitita. Todas las impresoras de resina son bien chiquititas. Por tanto, es 10 centímetros por 6 centímetros. Por tanto, usted puede hacer guías, usted puede hacer pequeñas anatomías. Esta acá es muy barata. Yo pagué barata. $300, yo acho. $300. É, $300. Eu comprei no Mercado Livre. Ok. Usada. $300. Perfecto. Muy bien. Creo que hemos visto todo el panorama, Bruno. Bruno también es parte de la Sociedad Brasilera de Ortopedia, así que él está muy relacionado con el tema de enseñanza y se nota. Te agradecemos por tu desprendimiento en cuanto a tu enseñanza y tus conocimientos, Bruno. ¿Algo más que nos puedas decir? Nosotros muy agradecidos por este lado.
Paulo, muitas graças pela invitação, pelo convite. É um prazer estar aqui com nossos irmãos. Muita gente assistindo. Eu me sinto muito feliz, muito grato por estar aqui. E lembrando que estamos aqui para compartilhar, para to share, para compartilhar. E gostaria de saber de vocês se começarem a entrar em outras áreas. Porque vamos compartilhar. E tem uma pergunta de PIC. PIC é muito difícil de imprimir e precisa de uma temperatura muito alta. Não podemos fazer, mas não com essas impressoras de $200. São mais caras. Sí, sí, muy bien. Para los que estén interesados, les recomiendo mucho el libro, que un capítulo está escrito por Bruno, es 3D en cirugía ortopédica de Elviser, así que pueden encontrarlo ahí en línea con tapa dura, así que esa es una opción más. Muchas gracias, Bruno. Nos despedimos. Un abrazo. Gracias por estar con nosotros. Gracias a todos, a los participantes. Muchas gracias. Bye, bye. Chao, chao. Luego. Chao. Muchas gracias. Obrigado. Yeah.